Strike but a fall. In my cast nobody hold on. Me a put a booty by sideline. In my near a but don't a ribe feel. Me a put a booty by sideline. Boa, queda tu poncha, mami. Bo que queda bo solo, besita mio. Tu shimita contra bo, queda pensar iba bo. Tres trai bota fo. En mi cas no poti ngumbro. Ya bota buriba sideline. De manera botón. Boom, ni dimo sideline, seguida sideline, número edición, número... C'è 5, to? Oh, mi tei, seguida the last one, per sezono aqui. Lamentablemente, você como nós estamos nós estamos com o break nós estamos com o break mas nós vamos aqui para que mano me diga isso sende o Miami box então com o Miami box o Milwaukee box o que é foca mas se o que mano me diga Ray me dá me Irwin que o mano vai aqui semana vai aqui weekend semana agora com bem mas o que me engasse Milan se for futebol grande tem não claro mas se bisa maco não stay que vai Ray me quando o bench warmers bom ah o semana então não é sim. Mas eu botei um contra no como é que eu tenho mais assim, bro. Tá com o nós entendemos. Fala que sende. Na sua igreja, cuidado. Na sua igreja, não stay. Arma, um time completo, bem para riba. Se você quer roubar, não roubar, não stay. Os guys não estão profissionais aqui do bairro, bro. Não stay. Sim, bro, não stay. Como é que o beisebol está aqui? Beisebol vai indo bom. Sim, quando eu vou tratar, Simmons. Simmons. O bairro é segundo, mas como é? Simmons, a perna, suposto, de regular, de shortstop. Na subi um prospecto de Encaps. Aí era de longa segunda. Era segunda, sé. Seu primeiro vega, não está shortstop. Mas para mim, ele quer testar, não quer testar, guys, em short, outra coisa. Já, sowieso, sei, mas é bem, não, vamos, stop gap. O regalo que está ready, estamos a ver. Mas, já, só vai quando vai se ver, o Encaps está a meta de um rebelde, sim, para dar uma chance de o Axie para performar em Major League. Então, vou portar um aqui, de uma maneira. Um outro equipa para mim um Yankees, um shortstop defensivo. Semos o bateio não está, e semos o cara. Macaco, você andou na ambos trade. Mira, essas pichas, o bicho para o dia, para o ponto de quando ele tira, você vê que está a briga para ver outro. Era um desarrollo inepto. Sim. Eu tenho sempre. Cape Kepler de San Francisco, então não é uma hora. Se não tem ganho, achei que não mês, que dá puxa. Mas tem que ter Arábia. Então, eu vou te mostrar para que você rouba, para que você bate o rumo, para que você celebrar. Não, não, ganha na Bíblia na Arábia. A maioria ganha na Yona, nada também. Eu vou para o Pujols, a pitcher last. A Molina também a pitcher last. Que dia vai ter baile de beisebol, meu? Que dia vai ter como baile? Pujols com Molina na aqui. Pujols com Molina, visita na last one. Assim, na Bíblia. Não, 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 Sim, sim. Não, sei não ganhar isso, não. O lado tem dois pool no Thailand, e time lá nosso ganhar Itália, então andam aqui não. Ok. Pero que solo pace com bala botar para velho beisebol. Sim, velho beisebol. Tinha um beisebol. Tem um fim da beisebol também. Sim, beisebol. Bala duro também, quando bala mole. Ok. É uma outra pista da bici. Sim, tem da bici completo com catcher com tudo. O bicho duro vai vir um ano, não é da vega. Boston.
Pero ya, yeah, baseball sigue en el bom, Atlanta nunca yendo un frío ahí en la hueá. No, Atlanta que bien bol. No, digo. No, no, no. Era pera y era. Atlanta nunca yendo un frío ahí en la. No es un sitio completo. No está en ritmo. Ok. De ganar 3-4 veces seguir. Pero mientras quiere te quedan ahí, bateo, pase bateo. El bateo está bien. Si el bateo pick up, el bateo pick up. Ahora que tiene, tú estás durmiendo en el slum. Un mes otro sale el bate, 50 ponches, 3 otros. Ora bateu o pick-up, sim, o pick-up de um grupo, que mesmo, tá? Ora, tu não acende, você diz, é. Tu não acende, para eu. Se não se for o ar, tu não acende. De Yuli. Não, de Yuli. Não, de Yuli, mensal de Yuli acende. Ah, ok, eu quero que eles façam o game, não. Não, tá tinho um disco show, houve de Ebala lá. Ebala lá, que não disse, é a coceira de Ebala lá, da massa alto, que normal, então. Ora não, se bom. É de greve da mamião, para pitch, mas ora, vamos bater. Se boa, de april, ora, se isso começar. Um batazo da sala, eu não me essa é como eles me um batazo ali, coisa murica, ou na. Me tá caminhando. Me tá caminhando. Então, na bíblia, é sim, na riba, a coceira está muito alto. Pero, já MLB fez 3 anos passados. É uma bala. Por não adaptar, olha aquilo assim. Mas são mais estranhos, eu penso, rock, tu nem tá batendo, não, mas com facilidade. Pero de uma. Ah, que tu sai passando também, isso é uma história. Mas você acaba de ver um homem de bala, né? Tem um cotó. Sim, tu tem um cotó. Pero eu não. Tu pichas de bala. Cara, bom, tem um bala. O epiche é bala muito slick, mas bala muito soft, que não pode garrer bom. Nasce bala, não tem mais que usa. Outra coisa aí passa na stop. Grip. Nasce bala um tigre mais grof, que não pode grip, de mês é lina, é bala muito alto. Aerodynamic, se você fez sexo, você dá, é instrumental. Ora, não se vê zoomer. Tá metendo esse zoomer, vai atacar na massa. Vai atacar na massa, não tu lê de lubilhar isso que chão aqui. Certo. Sim, mas eu comecei a virar... Comecei a virar caiente, mas tá no ombro, perdi em primeiro, luna, botou ali para lá, o ombro não tá bom, batasso na outra cana. Eu vou dizer, story tá sacando o cara. Certo. Uma mulher também, você sabe, eu também, com o antes da bíblia, com o Sander, por quê? Você tem problema de uma grana com o Boston de Angola aqui, não? Você tem Devor também. Ele também vira agenda livre. Eu botinho duas. Você sabe, tem o Baixo, não pode nada, mano. Tem o Baixo, não. O Boston vai pagar Sander, não acho. É, vou pagar. Não vou pagar. Pero Boston agora aqui. Não sabia ir para Pecoy. É GM de Boston, vindo fora de Orwell, de Tampa Bay. Tampa Bay, isso é um modelo, tá? Anda traga um gador, busca um gador, que não é para o trade Sander ou aqui. Aí paga o prospecto, não paga o prospecto na hora, das parcem, o prospecto também é off mais milhão com o Sander, se portar. Sério, não se não resolve. Da gamba riba de. Se não tampa bem de dry, não saca sem. O riba um gai na saca, quando é franco na saca sem, dá, o quando é franco, claro. O branco, mania na birante, caro, Kiermaier, bira caro, treite. Quando é franco, tu vê que na saca sem, eu quero uma bunda, uma é para um que diga, quando é franco, eu tô com o mine elite, com o Rolls Royce. Quando é Rolls Royce, tem classe aí, bom, vai classe. É um prospecto cool, na gamba riba de, tá para o resultado. Tem prospecto que eu passei, tem prospecto também, é o resultado mal, mano. Tem assustamento de um gai que na draft. Gai que na draft, Bruneu, Pissan. Eu. Como é que eu subi meio de ali? Ali, Bobby, como é? Não, o homem subiu meio de ali. Olha esse que é. O homem comeu aqui do bairro. Não, ela se coa, tem MBC. Compra, você não ia, mas depois eu não ia. Mas não conta com o Drew Jones, mas queria que do bairro. O homem tá aí, ou é de João? Ela acaba a sua ainda de high school. Me tá minha do que é de João que tá aí. Você sabe que vem muito atenção. Não, mas sempre é. É Yudi. Não, é top prospect, não. Só o número 1, sempre tá aí. Não, mas é Yudi, um ano com liga grande, não. Tem, então ele tá com o Sicô. Sim, pero muito atenção, manda. SPI é da você, homem que é Sicô. Promete. Do meu irmão próximo agora. Do meu próximo, porque é o número. É a hora que ele projeta para o número 1. Que é Green. Com Elijah Green. Estão tirando bem da pia aí? Elijah Green. Elijah Green também tem um outfield. Ah, o que é o homem que está tirando a pia aí? Não, é gai nesse pessoal que vem rock, com uma rocker, com. Lighter, é gai de lighter. Não, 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 não. É gai lighter, sim. Você vai comer para mim? Não, não, mas quero da Yudi. É gai lighter, é gai lighter, sim. Tá Yudi, a lighter que a pedir de Mets e Yankees. É da direção de Rangers. Então, outro gai, sim. Na draft, um time mais bom. Segundo, não afirmei. Mets não afirmei. Mas na bem, sabe que eu tinha um problema com o braço. Então, não afirmei. É gai que a letra. E não para vai que nenhum time não poderá, mas o Mets tem sua right triple G. Esse cara que ele também um independent ball, para draft vindo ao B. Afinal também um apon, que sei, mas não sei que volta, que é uma chapa, mas o cara está tirando bom com o Marocco.
Bueno, nos brogamo in Italia. Cioè, ma vedo loro, va due. Allora Italia, non lo so San Marino, no? Cioè. Piede, piede una settimana. Dire piede? No, mu, non vedo. Dove domenica rimana? Bene, sì, uno bene quattro costante. Poi se un anno che da sta, come dico un anno che da sta, tu sfighi che non vai in Italia, no. Però dico un anno se qui. Posso in Liga di un anno. Ma tu compri dei sì, cioè. Lo vuoi dire tu vai in Italia, no? Se tre mai va, cioè, come dire. Liga da un buon. Però diamo la training 6 mesi per settimana. Cinque di un anno training. Però ora in tutta punta io è snet un godone buon mestè. Però Bolivia mi da suaco, no. Bolivia da suaco, però ogni fuoco. Però mi avevo detto, io avevo detto, ma in quanto che te posso, perché tu regali in grande Neptuno come Amsterdam? Cioè, non dovevo finire. Come vuol dire, sotto me, come sta, però. No, è... Per ore, io ti davo una domanda, ora si lasciamo qua sopra, come se scuola di banana, ore. Sì, ma abbiamo detto, se fini banana, Albert, Shakir, di banana, due di banana, sono messo anche da loro nome, Piternelle, tamme di banana. Io venivo in banana di talento. Sei banana di massa di banana. Banana di trabò, 5 giorni nel tren. Tutto buono, pago da metà a settembre. Sende, non pago da sende. Outro caminho mais para e daí não porque não é capo do curso não move treino mesmo porque eu sabia a bilha não está ali se é nem mais o que eu acho pero é de casa muito bom então me gosto da América vou dar um style pero somente na Itália ah dado mas tem que ir ao salão de Braves dia 24 para 26 de junho corso um único bilhete cobiando cobiando o salão também organizado por fina abre o ovo Se vuoi che passi in ESPN, altro programma ma per Corso. Ma mi dico come ne sei. Come ne sei. Come passi in Corso? Ma se ti mi abbiamo detto un cola? Per me ti beve cola? E poi passi in Corso? Ehi! Sì. Aspetta, no, no, ma ti mi abbiamo Corso, posso come? Dai, ok. Cola, altro fu... No, un esempio. Ma per me che mi andi, sì. Però mi amas in mezzo. Però ti amo, lui attacco passa. Ehi, New York, ehi! No, mi dico come ne sei. Sì, no, aspetta. Quando vuoi chiamarmi? Chiamami dei punti. Quando vuoi chiamarmi? Un classe. Va. Open in day, open in night. Finale hai passato? Sì, tu, ma come ne dice Idrit? Mette punto e... Flyer? Reax. A che vanno? Mette punto e... Parse questa tour, un tradizione da cui è campione, o è stanco una finale, da cui sa è campionato nuovo, quindi Candela, stadion lo vedete all'altra, date sicuro. Cosa chiede? Scombolare, salgo la scuola, sento profilo lì. Intanto c'è anche? Che cosa vuol dire?
No, I don't know. No, DC. No, I'm not telling you. I'm not telling you. Is that the Guzzi? Andre Guzman? Un passo continua a me portare un lì grandi, tu puoi molto difficile, perché Dico? No, non mi sta chiamando, Bom, de quem é este que tem? Ah, aqui dois tem. Joinha lá que também é UDT, né?
Amigo de terra. Ah, tu lá se trata. Aí só ali. Que bota papia. De coi? Não. Ei, bro, vai, guarda, ok. Me tem que completamente outro aqui. Qual é o que você falta? Que você será? Que você é? Nada. A não ser que eu não vou ser um também que eu vou ainda como diretor. É a diretor também. Beitoschap, meu irmão. A não ser que passa palo também. De passa palo. Agora like, share. Que bom. Não sei se entende. Não sei se entende. Não sei se Não sei como. Não, isso é normal, minha vez. Não sei como. Eu vou fazer um vídeo. É tá corre duro, é assim, coisas descabeiati agora. É. Mas seguinte wega tá a groin, de loi groin. Você foi bugin. Aí era Atlanta subi, não nome bom prospect Michael Harris, esse cara aqui deu um tremendo filho do tremendo bate. Não, não, não. Agora na subi center filho do Sonny. É deve ser center filho. Então, branco para do home de ponto, não significa na nossa. Como meti build normal. Bota Google, bota mira, é a nossa. Bota o nosso de quem? Pero para que bota como da gama da branco of preto? Pero que você de meter um build? Bota Google, bota aí minha língua nan, Google bota mira quem que é? Que saco? Ele ganhou da, que dá? De merda mesmo. Afro-americano também. Ah, vera. Para mim para meti um build um ele não. Mesmo de Andrew é um gajo, é um gonga menos. Vega de Major League, para subir. Sim? Yeah. Menos que o Pachei. Pachei está mais... Aprendi Pachei também. Mas mira Camargo, está melhor Camargo. Um peloteiro na favorita. Onde vai? Onde vai? Shortstop de... Twins. Feliz. Feliz. Shortstop. Shortstop? Camargo está na terceira base de Atlanta. Sim, mas passou entre por um terceiro. Passou de direcional e lá. Quando é o dia de mês? Que dia de planear para vir back? Nada? Mira, a Bissabu ela. Felizmente tem um shortstop prospecto de pipeline. Mas o Yankees pitcher assim um bom trabalho, Cortez,
di un brodi, di un brodi, mi sta pensando, e mi ha pensato, mi ha pensato, no, Cortez, tengo stato in vega di Wildcard, mi dice, no, Yankees paga Cole, pa Cole sta, e mi ha detto, chi era di un Cole? No, però Cole ti va prima, io con Bayern, no? E di vega, e di cosa Cole, non dimostra nada, Cole non ha buon interesse, dovizzo, e poi ti ho incontrato nel baseball. Nanto paga un guy 3.5 milioni, anto vega un guy, un guy, un guy, un start vega importante. Però mi dà Cole, ma non è un guy, playoff in dimostrare, però. Ya te dije, no te mostré en playoffs. Alex Rodriguez, Alex Rodriguez está llega, tal vez de Latin, de Latin. Last two series con una gana, así como Alex Rodriguez. Así como. Pero playoffs, playoffs, entero, vendo a tu cuadro. Playoffs, un bestia. Sí. ¿Cuál era? Pero no sé si vendo directo, no sé si un stop, no sé si directo, no voy a quemar. Presión está alto. Presión está alto, no hay, no stay. Pero no manes que te pasa el béisbol. The last, se lo doy para Raimi. Rubén e Ancho también, Icho, sorry. Leo, sí, Leo también. Sí, Leo, Ryan, no sé, Eldrick, todo el grande crew. Pero para Chucks. Chucks. Pero Stars. Chucks gusta batir, para darle balas duro, tengo que ganar clase, pero no estoy. Se me sale también con fútbol. Ancho está ahí, Madrid campeón ayer. Ey, hace Milán, problema. No tengo un bro, ya bota por iba a sideline. De manera botó un garibe fiel, ya bota por iba a sideline. Non stai back di mo sai tani che non ha una parte 2 di football. Ancho Oscarif. Chi ti chico Ancho? Tu cosa bon? Bon so. Si? Di solito era che tu vai bon? Blaga. Fa nati Barcelona mi dato. Madrid campion. Uè, un po' bien da vai naro. Un applauso va. Un applauso. Adi che Madrid. Va bien con Champions League. You know. Obi Courtois si? Ja, tu dia. Tu pensi te? Sì, sì. Non passa male che si piega. Non passa male. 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 Ah, sì, tranquillo. Che vado a fare di Madrid o di Barcelona? Di Barcelona, di Messi. No, mira. Ho di Barcelona, ho di mira. Gusto football. Real Madrid non è football. Va bene, va bene, sì. Va bene. Anto, è una cosa di Madrid. Va bene, bene, di Madrid. Danke, danke. Anto, mi dico. Ma mi riceve il ballone d'oro, da. A me, mi non gusta Madrid, però mi da Erlex, sì, mi gusta. Mi da hobby Erlex. Benzema, te mi ungo, do di Ajax. Sì, sicuro. Sì, però Miro, con contatto di un tempo qui, dentro FK, Babir Presidente, stati in secondo? Sì. Ho capito, giusto, non è l'uno con il Presidente, no? E se stava birra? A me, sì, mi tengo a Woki, tempo settembre 2023. Ma che chiede, la mesa che non si sta, io non tengo ens, ovviamente comprende di con giusto, non è l'uno, so. Vuoi spiegare di con giusto, non è l'uno, so? Sì, mi può spiegare, sì. Lo che è il reglamento è che il presidente può essere per 4 anni di votamento per l'intera direttiva. Per l'intera direttiva è di 4 anni di acabare settembre 2023. E questo è sombra il presidente anterior, il signor Elage, a Bahamas Trempan, che ha scritto su carta di ritiro. A base di essere anche che posizione ben libera, anto messera, anto ya, di mes reunion general, il club non messera vota per un presidente nuovo, anto a base di essere anche il periodo da differente. Pues va da ya, e just maybe of ya, come mire, e just maybe just 6 mesi a Woki, o team disponibile in per presidente. Anto después tengo pa votamento a trovo. Però a momento ai man ya, debi ser ridículo. Pero está algo un poco. No pasa nada en el Sueño de Luna. ¿Cuándo cómo pasa en el Sueño de Luna? Y mirando también plano que yeah. Sí, no, me te comprende, sí, pero. Me te quiere decir que. Ya, nunca no tengo un momento ideal para estar en la cena, no hay visión así, ¿no? Pero a vos quita el low hanging fruit, ¿no? Entonces, por estructurar cosas, ¿no? Entonces, después, para abajo, para adelante. Ese ahí, mi trabajo, entonces. Ya, mi no sa tan poco put aquí en septiembre si mi vira a trobe. Sí, te pongo a mi pero ya esita e parte cu bota has, non to porta bota dretto camino po otro e por sigi dretto vai delante. E sei ta vida. Ando se ahorita mi ya mi ta reia cu mi ta team. E mi se sine. Dus ya no sta si nos best, mi te quiere cu
nostra tra un tuo papà e di lante, perché mi dice che nostra qui non si dà, santa mi si dà una messa di questo, è deporto di football. Anto nostro runto tengo tra palla che football vai di lante, perché ya, ho che tambi momento, poi team, e nostro un team tambi, anto ya, e sei te maniera di pake an. Anto nunca lo ta un momento ideale, so aquí just no una portata tambi, l'otro ting gen otro challenges, a mia messa, anto la voce. Questo è il hobby massimo 4 anni. Sì. Però Ramiro, non pensa che non ti chiede a te la mia idea per cambiare il regolamento. Mirando che, mi devo ripetere trovi, va bene per il plan, per il deseo, per la maniera che mi costa. Tremendo. Tremendo, anto. Non ti senti che, ya, non è 9 mesi, perché hai visto 16 luna nanto molto tiki per realizzare tutto il progetto, il plan che vuoi. Non ti chiede un momento per ora che vuoi in un purba, cambi il regolamento, per non so che, no? Se non so che, è parte del governo. Spero che non ti maggiori mai, la non spone assine, sa, go election non vinta cada 4 anni, non importa cu portare la invisa 2020 e governo anteriore non cabe sinta. Ma come ne meno non mi che llega? Sì, sì, sì. E club non dis 10, anto de un reunion general, vuol lo mester llega na algo así, no? Lo come si llega na e cambio na aquí. E cosa e awardo ya 13 di l'antica va. Da cosa non cu ya lo bini di lanti tambe den e reunion cu bini quest e club na. Ma nemi to bisa ting un reunion cu to baito malugata me cu ta over di reglamento non tambe to e ya nanta si stops geweest in differente punto cu da bini di lanti o sombra den e ai nan hobi cosa cambia camina ya sta tutto na che da basta in place fei 2010 però bau je hobi reglamento bien cerca. Want op je wat meer aan woorden kunting eigenlijk ja nou is een onsamenhang maar in het is nul en des nog die onsamenhang in de statuut hoe hij zou het reglement bijvoorbeeld aan het punt want inderdaad is hij dan dat punt dan kunting op in kunting worden solutionaal per se dat toma nou is als je nou een reunion generaal zo dus maar kunting bij de toure club dan kunting op in die land stops geweest maar kan je zien dat ze bekijken als je kan je naar iets algo hoe ja dat notarieel dus kunting als je te koos denk een tiro. Sì, sì, sì. Un club non che proprio buy being back, con cambio qui, cambio là. Lo dico by off tra body e statuto non reglamento specificamente, con anglex, ya, sai, non è visto sino. By riba e altro reglamento, come per creare, esatto. Sì, sì. Dus, e in anno stanto, e se da algo, ya, mi è visto sino, e se lo vuoi mestere di masco un anno e mezzo, anto ya è la realtà, però lo può curva sì, anto sì, è idea anche per curva di llegano a quello in un club non sì, di chi con anto pensa, ma sono decisioni di riunione generale anche da conto. Anto se il club non vota per algo, non tiene diritto di farsi e cambio e aki. Esattamente. Esatto, esatto. Ok, Ramiro, buon tardi di mia parte anche, ma mi prometto che election tati un presentation di Ramiro Masha bonita mes non sa gabe che nel programma dammi però e pregunta da na Ramiro ta che cosa è challenge mas grande cu Ramiro ta mira ora chi cu tengo by war di tackle mas pronto possibile sì bosa bisa bo por favor posso andare a mita mas normal mes ci pare unta 44 anni sono meeting, ovvio, porta mi te bio, un par di cose, però. Ya, la mi visto sina. E challenges non di mas grandi ta con to a mi to mas trasparente de sei. Conosco tengo bai struttura automatizzata obi mas cost, obi cost por mas efficiente, anto e parte di plania cost anche. E sei ta obi ku botegana obi ku ne. E se è algo che sta trovando duro di che voi, per strutturare, per leggere fast copy mass post, mi ti chiede anche che una storia con Tabini. Non so se è un po' che ha anche ufficialmente FK team, già 2 anni solo di esistenza, che è un best well young undernaming, non si è mai assina. Anto, dentro se io dico, se è cambio, anche camminando, ho 3 anni da tra per me, a voi 10. E cambio anche con, ya, football sta pirando business, anto e realizzazione e ta algo che tu ma su tempo, anto na mi dice challenge mas grandi è che ta e parti e cambio e cu
e business side, non si è messo in parte di business side, è parte di responsabilità, è parte di franchise sharing, è parte di anche tra un con altro partito, non per baiti l'anzi, da algo che porrà si opistap dentro. Quindi mi ha detto che algemeen per me di chiedere, è la foundation più importante, è la challenge più grande. Ok, e attenzione. Allora, yeah, dentro di... No, sigui nomás, sorry. No, no, pensa no, pensa no. Man. No, mi quiero interrumpir, Ramiro, pensa ahí. Bobo tu mi sembra un po' bobo. Entra per bobo. Però bobo bobo bobo. Perché ragazzi, che se mi sa bobo, come se mi rafamli, ti vediamo scopo. Ok, però la interessa di ora e attenzione pa football local ta mette io, insomma, mira pure ampa l'ultimo a sali un persona con un remarque, wa no stura che non può bisa con noi, non te di acquerre qui ne, però e tin un e tin base sì, pure ampa il camminete bisa cu ta gemari non sono donna locale anta guarda ta gemari non sono donna locale anta con anno por by me cu selezione do bono me se di acquerre cu e con gemari anta sì gemari anta con anno por by me che e cos di acquerre cu. Ok, per anyway e attenzione per non si mi vede che di amico cu se perché e attenzione per football local un eta by che ore te bevaru ta concentra sì sì bisa numa ah sei sei sì no guarda. A mi non ti chiede che conosco una donna da Gemale, mi dà me una basta da Corso. Mi ti chiede la differenza tra la competenza tra 5 luna solo di un anno. E quei bonotti da Ale, poi mi ricordo anche Masha Brimes, qui in Holland, in Shield Cup. Te na final non ti presta, anto na final di vega ora che compira caiente, na engele che mi ricordo in auto acaba. Te, morto. Quando è parte di parte di Hassi e competenza è anche più maschile. Quindi pensi che c'è un cambio di competenza, cioè è liga mese. Quando pensi che c'è un'idea che viene in Irlanda per presentare al club, per esempio, una liga di apertura con clausura, ma non andassi in Mexico, quando c'è una Coppa, ma ora c'è un po' più partito di un anno. E se capo di questo livello, quando c'è un combinare sacchi con Wegener internazionale per e una donna anche che ti presta un anno per destacare e seguire per delante per sviluppare un mese. Lui ha identificato il recupero. Ma anche che anche mi dico che nella selezione a Woki, sorry come ti sì, sì. Nella selezione a Woki c'è un keeper di sito che tre in mei. Non si punta anche altro una donna per tre in mei, però per differenti motivi non ti può. E l'idea è anche che non spanta di essere qui lo vai incorporare un po' più una donna in futuro. Se è un'idea. Però ti crea sì che la piattaforma per noi è anche un costo. Anche se ti promessa che non si può fare in football locale. Okay. Se non si è il football qui in un livello che non si può fare in una maniera che non si può fare in una donna di un po' più esperienza di un'idea. Non si può fare un po' più di un'idea. Driba un livello che è eigenlijk más alto internazionale. Ok. Dus in name se bini e parte per me è step up. Però un e proposition pa un torneo di apertura e clausura manera in Mexico, o mira, ministra che da sta knek ya fan de bon idea. Perché cosa con apertura? Significa ore cu lo elimina calle 4 cu calle 6. No. No. No, juist. Juist manera Mexico con Argentina. Botanya dus eigenlijk team di terza etapa. Clausura con apertura, guadagna 2 via KI6, penso che apertura poti un campione. Den clausura poti un campione, però tambe a bow e de last 4 team non sta metto una KI4 cu 2 pa vacanti meno punto. E campione, quando è team cu team meno punto a bow, den apertura. E campione, quando è team cu team meno punto a bow, den clausura, e 2 campioni hanno topo altro per vira al heel campione, cu tabai con CACAF. Anto a bow e dos na contra contra outro, tu dici di quem te degradar. Ok. Ah, mi conosce é mesmo team. É uma Argentina AC, personalmente não tá mi favorito, ou seja, é um tiki caótico, pero por tabo tengo sociedade algum bem para bom mira, para comer neta Kiko, pero dentro lo que vou também mencionar aqui Ramiro, estava falando de 100 euros, passou mais wega, mais tá exigir mais 100. Onde é e finanziamento di Esaki. Sì, la mia spiegazione. Fai ora Bonobini con un plan concreto, se con gente. Anto spiegare come costa in cada un altro, anto con attrattive costa birra, per esempio,
chi ora è andato a partire? No? Tra i 6, i 4, andò fino alla fine. Corretto, sì. Quindi si può in 2 spiare 6, può creare una 6. Sì. Quindi il club non dà una 6, per sponsor non dire, ma è attrattivo, perché in 2 campionati di un hai, lui può fare una coppa in una cammina bari, non è come sono contro i altri. Ok. Quindi in un po' creare, quindi è extra. Per esempio, hopi bien no sabak e parte di sang na comisamento pero en lo tengo aquí co e en na ta gana back de j anto corso de sali bai wea wa wega anto si ta e realidad corso de sali bai wa wega ora tin kai sai kai quarta co final of ora tin promoción co degradación ponga yes e si tanta e wega na kai yenda la mia ora tin banda se of ora ajax wing of ora ajax wing si sì, ho ancora Ajax, però mi ti chiede, Andrea, se mi ti chiede fiel in GQ, pubblico di corso di sostenere la selezione abita, mi fa sembra. Non ti ho più tempo sin Wagner, anto mi ti chiede anche con il nostro più orgoglioso di che non lo grazie a voi. Ho quindi lugar 179 by 79, dunque non ho visto. Yes. E altro paese, no, ora ma vai, non so, papi con il presidente di CONCACAF, ma papi con l'ambiente, papi che non è di CONCACAF anche. Tanto vista incredibile lo che voi state facendo. Incredibile, tanto voi state facendo tanto potenziale. Bisogna con questa struttura. Tanto cammina la nostra machadi, yes. Con i nostri gusti, con il nostro programma. Tanto mire è diamante solo. Tanto mire è troppo duro che passa tra i geni. Mi spiega. Sì, sì, sì. Una pregunta, un esempio. Tem a escola para, não vai ser a escola, mas agora, para arte, sim. Langler. Sim. Essa é a sua ideia para mim, como o Bing of Ouro, para ter acabado, para você não quis escolher coach? Não. Bom pergunta, a mim não tem. Não quis para mim, como eu tenho. Ah, um beijo maior. Não, amigo. Yeah, no, ma come sono 26 di aprile, tanto per me che sei nascita è anche il capo della persona, il trainer, o Art Langler. Tanto, a me mi racina, già, UNTI, tanto non stiamo tra con me, tanto non stiamo quasi lo massimo per facilitare il suo staff, tanto il team, di cosa ho per un board presta. Assina a me mi racina, a Woki, ma ne è olandese, bisogna dule heilig alle middelen. Así nos tengo un que de otro, entonces nos tengo bailando. Mita. Nos se quiere también con el por, ¿sí? Mita, goza ambos entusiasmo y positivismo. Mi, un poquito de escéptico, paso, mi que sa con Ramiro también logré, sí, con tu reine, paso, ma mira, también voy a pasar a Ramiro, bisa, después que Ramiro gana, vos han van uni, tata un speech dirigí, según mi. Es noche, van uni, que me noto importante, que va a perder, o aquí, pero no tour. Que me ni o conta bea si ese, paso no tour aquí nan sinta, no sin bastrado si selección y FFK no sa con estructura ta y con e cosa de funcionar, mita mi que sa de verdad conta bea si ya. Ya pero ta, Ramiro, pero como es directiva también con Miruan. Sí. No, mi te comprende punto tipo san, pero me tengo pisa así con no lúbida un po así. Tu recosna visual, estadio. E cosa che non si logra vuota e niente non si le promette come si. Sì, sicuro. E dopo papi è su buono, papi è su malo, e con te, non si presta. Anto, con e la vai, portata, tem opi discutendo, tem opi cose. Anto, opi cose por mais mio, perché sotto niente non sta tutto il giorno così. Però mi chiede sì che lo che a mia madre mi ha avuto il luna qui, mi chiede niente non turche. La mia visione è sì, turche è che algo positivo, anto, tu rende ti nang pa football, pero mi te quiere in verdad tin cos nang un nos por streamline to crea hobby mas sinergia. Pa e bons coach. Wa no so papi kune, ma sin ta uitgebreid papi kune, to not kune so ma papi ku diferente otros stakeholders nan tam. Ma papi ku diferente un ado, so mi conosce nan ti un par mes ku a mia mak me ora net a mia ba fi selecciona subi. Dus ja, it un gesprek con nosso voor en toen ons bist dan van nee, nos moeten bij moeten kar en dan is naar mensen kamine van ons bij die land. Yes. En toen zei Simiwa toure die na kin nos bij, maar bij Koren en papa bij topa ku papa ku na papa ku bons ko papa ku toure ne. Expliquei ele um bari cosi nos cultura dan me, pas un bom mesa, tipo sim, sei. Sim.
Anto mi mira si ku e ambiente di team, mi mira e mesmo vibe come va di film, anto mesmo vibe ku ora mi da papio ku. Cosa ku con anche mi conosce chis, mi conosce di basso tempo capa. E dan debisa e vibe da biniendo back. Dus e sei ta algo positivo. Sì, non sta me, a tu mano de sei di ture, un saluto pa casta nir sta me. Non se mira ku e di verdad e entusiasmo te di nel gruppo, ta bon ku ramiro ta me menciona ku. In costa un buon caso se debbo direttiva o presidente con a saliente, per esempio l'uniforme, non si può rattificare, ma mira alcun ende a scrivere con Nike a disegnare e short. Che ha disegnato? Non è vero, di Haste e Lache I e Javinan di noi, di Irons, con Asi e Sei. Sì, bonita short, saluto per l'andata, mi chiedi. Mi stai bisogno, sei sì, con la snetta, con un Nike a disegnare un short. Una pregunta, ma papello di persone con a forma parte di team ora qui, meneer Bertus Holkema. I know. Nota forma parte sì. Mas di equipo, di staff. Sì. Nos a mi sa di con Bisa no, bisa di con, basta di con. Mi no che vai integral di lo che associo de emotivo di con a tu ma e decisione pa correre con e però è stata un decisione consciente fan si mi no laga, si mi no corta e qualche dentom ora qui. Na bomba per mento accurato e lo vai costami per sombra e tatuma molto molto cost na suo incarico e tabira su show va na mi visto sina dempida no a mi non ti problema con un ene che ha un costo show basta e dulto football anto si e tiene con persone in buon lugar tambe anto mi non ti visto che non ti sei. Mi te quiere como directivo nos aquí son otro rumbo para ahí. A mí se le marcha algemeen. Mi te quiere mi nota un ene cuta va a irse nada personal ni persona. Yes. Mi te quiere con tu respeto con lo que le hace para el fútbol y cosa. No se agradece por ese y entonces no se sigue nos camina. Mi te quiere con nós tem hobby ex futbolista hobby futbolista com a trainer ando hobby outro ainda também com o candidato com tem já com nós está aí a passar mais tanto a work tem é tipo de seleção que nós que vai criar os bons meses tem mix de toda cultura na um tiki para o brilho na um tiki menos também meses por já aí me ensina nós aqui nós temos já nós tem Luti Alberto a work então nós temos também a work a foco nós porque isso é um curta mais comercial. Para ajudar-nos em parte de buscar sponsors que sejam, mas também ajuda-nos para se entender a logística na parte europeia, não que é um galão. Ok, mas se Bobby Sami é sei, a turma, uma decisão, uma sombra, e seleção que vai em outra direção, então, realmente, eu estou me emotivo de com a turma, a turma despedida de Bertus Holkema. Antori Kikota e passo Bertus segundo na e custa un coupling of nanto un couple junto si Bertus a bike custa queda si custa ainda e no por bini a boca passo mra 20 anni passar cu Korea e legna logra e logro grandi Antona vino stagio Antona invite anto sa che tata di planiar capo se no por bini via la a mi tamasha primesor a mi afur e gespreco na nomba di direttivo ma vorrei gesprek con Guus Hedding anto plus art lange lang spreken anto ambis persoon ora art je na mas spreken anto ambis di kom kiko tan emotivo na anto ja na vai pense anto nante dus anto na ambis sin un young ende no to mas grani a mi tampoco no to mas grani con futbol di corso yes. No sturto passante che me di a mi to proprio io de camino mi por anto si como grupo anto como ja na spis organizasi. Nós também era que nós tínhamos que ir em outro rumbo. Nós tínhamos que tomar decisão aí. Então, a mim também era que tínhamos que tomar decisão para sombra. Na minha trabalho diário também, eu tenho que tomar decisão assim, né? Para sombra, está aí lugar, tu vai de lá. Então, se a mim tem que alumbar, não pegou, vai mais que eu também. Me tenho que tomar decisão em um dia, para mim mesmo. Ok. Tá bom. Aí, Deleu. Político, né? Babaya, contento com aquele. É que ele admite, não. Sim e não. Ramiro, não é personal, isso é bizarro. Não tem motivo tampouco. Porque se me pôr a bizer com Kiko a conversar, Kiko a passa, então ele lá em tem que bizer, ou que ele se bizer, não tem que ir a parte aí, mas não tem importante, babaya, tem que pedir a walkie. Permita que era Jesus, e tá passou.
Mas tem que tomar decisão, porque senão eu vou ter show de Eminem aqui, onde nós torça, que vem direto a ser 3 minutos de bom. O PN de seleção também gosta. Agora é aí, mas ele tem um carácter um pouco fofo, então... Já. Não, mas na minha vida, eu não tenho problema com o carácter fofo. Eu tenho 5 anos, eu vivo 5 anos na Holanda. Mas eu tenho que conhecer o Gert-Jan Verbeek, como treinador, na Herbeek. Gert-Jan é um monster. Sim, homem de copo. Um monster, mas é assim mais meu. Então, a mim não tem problema. Mas eu me declaro aqui como teamgenote. Como capitão, eu tenho que saber que é uma machadura, mas eu tenho ainda de hora. Mas eu me diferente outro jogador, diferente outro treinador, que eu tenho que saber que é uma maneira não está. Sim, mas eu tenho que saber que é uma maneira que está off-gritado duro, está outro que falta respeito. Então, tem um caso aqui, yeah, para mim, então, seguro que falta muito respeito, não está para mim bem tampouco. Mas, já... Não, é isso. Então... Wak, falta muito respeito a um parte. Vou por chegar a um consenso de prática, eu explico em um curso. Mas se tem herhaaldelijke coisa na assina, então tem sido um parte de coisa. Banda de culo que nós aqui escolhemos, que nós queremos que o mestre tenha um mix, para compreender, para como team manager, o mestre sabe a cultura aqui. Correto. Nós outro. Não está outro, então vou pôr ele coisa de uma maneira, strax, mas você tem compreensão para uma cultura, para sombra, está aqui para trás, a Cuba. Yes, correto, sim. Então, eu olhei, vou ter um passo para o mês antes. Ora, eu vim em Holanda, eu tenho um holandês, meu mestre assim em Fries, na Erevin, meu mestre assim em Groningen, você não compreende, meu mestre passa meu mês antes. Yes. Meu mestre passa meu mês antes, na horário, meu mestre passa meu mês antes. Agora vou vir em Corsal também, eu tenho um passo para o mês antes. Então, nós temos uma ideia de ser um gênero que tem um mix. Mas um team manager tem um gênero que é a primeira cara do time. Correto. Então, a ideia é ser uma maneira com que nós temos uma receita hobby importante. Então, essa é uma visão também. Ele é um hobby que é bom. Então, pero esse é que eu vou chegar a um momento que eu vou ter que usar o belang de grupo. Então, o belang de grupo é o hobby mais importante que um indivíduo. Ok. Não. Correto. Duidelijk. Ramiro, mamãe, diretor, com a sua 5 minutos para nós. Para nós ser. Que Ramiro, seu next plan aqui para cambiar o que você tem como presidente da FFK? Um plan grande que Ramiro tem? É competência, é que nós explica. Hoje tem 3 diferentes cenários que também vim para apresentar para o clube. Então, nós estamos contra o clube também, é que não tem pensamento sobre isso aqui. E regolamento na maneira que sabe, hoje também tem uma trajetória com nós, também sigo com ele, porque não está a começar a voar. Então, por o resto também, nós também estamos aqui para a juiz, porque a receita é muito importante, porque a gente diz sempre, é muito grande, tem que ter um sonho que não poderia entrar em uma seleção grande. Nós também começamos com a seleção 9, o Jesus, o Jesus. Nós também somos sponsor. Então, a seleção é a gente, nós temos o mesmo uniforme para nós, o mesmo curso. É muito aí. Ora, eu tenho a Conan aí, vou te ver exemplo do meu barrio. Ora, eu tenho a Conan aí, vou te ver exemplo na escola. Ora, eu tenho a Conan aí, gente, nós temos isso aqui, vou te ver importante da comunidade, então vou ter um vórbelo de funções. Vou aqui, tem muito na FFK, nós temos um par de biamas na FFK, vou te soro para nós, então, assim, wat doen en dan daar me geven en nemen. Zie je dan van hey, wat ik comfortabel mee zou komen in de selectie. Tal en tal kosten zie je daar op school, maar wat ik was op beste school daar in mijn land. Dus dat het toeren en proberen professioneel. En toen waren die zei dan ben ons te bezig met diferente ja contact met een meeting, contact met een andere collega en ding. Pak creëren een platform op en moet je dan ah die naar het draad, je zoon, je dos, en waar je wordt dat op de voet. En toen was dat op papier naar die Holland, zo Camille, Awoki, Kabla, nog ding de Graafschap, Emmen, Heerenveen. Anto na Amerika nos ting San Jose Earthquakes, pasom na turta out colegas of trainers na demi, pero tamet ting outro colega na kuting diferente outro contacto na kamenos ki kreyong plataforma anto hasi scouting day pa eunga dona ak na plataforma, pero tambe pa Amerika por ejemplo nota professional so nos tabak, e mucho na kuting estudio of ta hasi un estudio nos tabak na diferente nivel pa wak na pa eunga scholarship of tuition, pasom na é talento que o Rubio, nós não sabemos quanto o jogador de Kosovo, rende homem, rende movimento para ganhar de gente, na América estão ganhando bala, então a escola não paga na escola. Mas já o Rubio mesmo, mas nós não temos também.
Nous zaten meer dan back, nous zaten elogianen, nous zaten bezig als in aan. Toen en ik die dat voor mijn party die jeugd selecties naar die corso. Ja, ja, ja. Jeugd selecties naar, dan ben je training regulaar. Normaal en nou horen ons toen. Aki, op de kabinet, auto nog eens, maar je horen ons ook om te trainen en luna kiezen to. Ik kom eens bij een dikke maas. Zie. Van de kinderen, zie je toch? Bon, Ramiro? Nee, nee, helemaal gelijk. En toch? Ablie? Nee. Nee, loop ik mijn papier. Non, il rispondeva. Ah, ok. No, e se ti costa me con un antico vai, e se mi avviso a me, sowieso, per lo meno due viaggi a settimana extra. Sì, no. Tre. Anto, cubota, se sei con costantemente, per sombra, in plaats con un vai opvang e ore, enkele che non puoi in tre na tua selezione. Io, se li sei assa. Per sombra, io vedo, ma io non ti contra, toh. Sì, no. Desto un cambio e sei, toh. E da dentro tutto quello che ti vuoi dare? Busca per la scuola e metti una top sport regoling. Insomma, ti scuola puoi essere seca. Tito. Ti mi raccomando, posso dire che ti bisogna usare da basta. Ma se guarda su, hai mai bisogno che... Però no, non si mai un... Se non si trova un'altra sprava. Sì, posso... Non si remura di un programma total completo. Sì. Chi conta se vuoi un lana, non lupi da arrivo, no? No, G6... G6 di G5 di Yuli mi tubo la bin Ulanda. Antoro non spoi un fece di Yuli. Non spoi un Bom. G6 di Yuli mi tubo la bin Ulanda. Director, potete di agenda o no? Ah, bom. Ramiro? Sì? Sante ne meina? Sì, che vai? No, G5 di Yuli mi tubo in Ulanda. Con vacanza, con famiglia, adesso io rimetto a Bosan, a una Bosan. Bom, basta a Bosan, eigenlijk. Danach. Ok, ja, dat is zeker. Met een keer, waarschijnlijk in Rotterdam. Ok. Allee, bom. Ramiro, dank je, Miamas, voor je acceptatie van onze invitation. Voor de ons programma. Fabuloso, mijn favoriete dikker zo. Dank je, Ramiro. En als ik het denk, dank je. Zeg, zit je daar, wat is het? Bom, danke, Romana. Então, sim, que bom trabalho, Dan. Danke. Bom, sim, que bom trabalho, Dan. Agora, mano, dois shorts. Bom, não. Apreciado. Bom, que da curva, sim. Sim. Ora, não sai limite, me dá cora de bolsa, se corpê. E sim, você não tem um câmbio sumo aí. Câmbio sumo blow aí. Sim. Bom, é isso. Ok. Me dá bem com ele, tem Yuli para bolsa. Danke, bom. Danke. Bom? Sim. Ok. Take care. Danke. Okay. Zit met een miro. Ayo. Wat kan je drinken door die paar koken? Nou, dat is zo die Bertus bal. Zie, mysterie kwam, maar zou kunnen... Zee, maar wat kan je... Nou, maar ik heb een beetje bestaan staat, toch? Dat betekent dat bijna aan de bestaan. Nog een staat ik heb aan. Ja, maar bijna aan de bestaan, dat is. Ik kwam pas aan de woorden. Het is ambeschap, die. Het is niet een tikkie koekaraak, een tikkie furtie, maar het is ambeschap, maar rondom met droge. Ik heb een probleem, maar Ramiro spreek je, ik weet die liga apertura, clausura. Corto, di corto vento. È un campionato, la cosa è che nel turno abbiamo un team di terza divisione, seconda divisione, prima divisione. Che Coppa, la mia me, è abbastanza vega competitivo contro l'altro. Okay? Il team di prima divisione ha una chance di mettere su forza. Ma sa, in maniera antes, tra un formel bibu, temporada con... Ora Real Madrid a Caio fuori Coppa di Rey con Alcorcón. E se un forbel. No, che bello. Mi chiedo che andrebbe con, però. È show, però. Un esempio, mi dà una cosa. E ora è team grandi, tami di forza, che sono cicchito, non ti inamo, tami di di verdà, lo sa? Però, ora vuoi che nella finale... Madrid gana, to. Sette, è team grandi, tami di e te lo gra llega, però si può Caio fuori un panzi, è team cicchito, ma te la llega, come ne che men. Assì, è da torneo col suro con... Tem antes. Exatamente. Eu tenho um campeão de Corsão, da Bahia, com a Gaf. De antigas, é. Apertura, que são... Não dá para o final, vai para o Bahia. É bom gosto. Não, esse plano é bom. Vamos que eu bala pro o Ribeiro, o Nivaldo. Quero ver, né? E que me é sá, jogo na hora. Depende de X. Papi, o Andes não precisa parar, não precisa... Sim, com o Juro, não. Eu pensei que é para tratar com o Bertos. Não acordo com o Bertos. Ou não há distanciar na mesa. Não há para um outro vídeo. Um direção. Um papinho na mesa, assim, um aplauso para o Milan campeão. Um aplauso, Tiki. Um aplauso grande. Assim, Milan, digam. Dangue. O que quando o Jesus chega? Jesus. Sendo importante. Jesus.
Pero yo, dos seguro. No. Leo de Wai seguro. Vai una. No, Leo ainda. Leo Vinicius. Mas eu não sei se você está aqui. O tu tem um dono? Renato também. Eu não estou aqui. Ibra está claro aqui, depois já aí. Não, mas está aqui, ele está falando um aí mais. Ai, não. Pero outro aí. A minha casa já é um exílio. Outro aí, outro um aqui, Arsenal, eu não. Que Ibra? Ibra. Não sei, não sei se tu chamava Danke para Giroud, Olivier Giroud, que para Randall, Machamalo, Messi, Amadidá. Rodido e meio, amo, e dá-lo para. Pero, tem que gola importante. Não, tem que gola, né? É importante. Mas amo que vai para a seleção mundial. Não, é assim, mas ele atrapa, outro não é assim. Sim, com Loma, tem que ver o Loma, o Renan é um dos favoritos. Sim, eu. Como eu digo, Renan. É o Renan favorito? Fanático de Olivier Giroud. Agora pensava, foi era melhor ponteiro. Então, nós temos um ambiente ameno, era? Sim, Mari para. Seco. Ah, eu vi ausente. Sim, não, mas Madrid vira campeão, vamos, né? Madrid vira campeão também. Bom, ainda tem aplauso, alô. Ok, tá, valeu. Mas ainda tem um cabo, então. Não tem problema do Napa bem, pero mas se você não uma pergunta, tá na cada pontiante, bitum que é da bispo Sampa bem. Abre a clausura. Ok, bom. Abre o resto do bolo que é bem, um biamaço troco. Aqui, ó. Que cara, nada. Mas cara, nada, eu. Se a Madrid se pagar, tem super copa, agora eu começo a semana, então é coito. Pero ok, Madrid aí era, me tem aí, nem vou pular dominância. Completo, não me marca dominar, entendeu? Pega mesmo. Volta conta. Né, cara, pega aí, com o te, tu tem felizes. Um tempo, Miguel, bem. É um saco. É quanto tiro e bagulho que tu dá? Madrid acaba e prometeu sentir um tiro e bagulho. Prometeu. Mas também recebo na vez de um metrô, na vez. Mas como é que a gente vai fazer isso? Você vai fazer isso? Você vai fazer isso? Mas eu não sei se você está fazendo isso. Eu tenho que começar com o Jota, como você pensa? Lomaiota, a melhor bingo, mas eu vou aqui, maneira de você despedir festa que eu estou pique. Firmino? É, o bingo Firmino meu, Não manda maneira, banda do Firmino. Não, essa é a base. Você quer que eu lasse despedir? Então, despedir bem se você caminhar despedir, não? Você percorre bom dia, você tem tua forma, não? Me está comandando, mas eu não balo na Inglaterra só, é como está grande, só. É, como está grande, como eu mirei, mas eu atro, bem? Trabalho para ir com... Isso que é emoção, eu encontro, não, mas eu tenho um balo, não posso nada, mano. Ah, me dá leve, vou meter tira, falta com o riba, eu vejo com o salato. Não, não.
Well, no, no, no. No, no, pero mientras tienes siquiera que andan a atacando, y me hago un poco. Me llora, no, man. Sí, no. Para enterar, es para bien, güey, cuando te quedas fuego. Sí, es duro. O sea, es duro, man. Es palabra ya no se puse. ¿Cuá? Pero, te conoces a mí, es como tú. ¿Cuá, güey? ¿Qué es lo que vos tenés? ¿Qué es lo que vos tenés? Ya sabes si vamos a ir. No, no. Ya sabes si vamos a salir noticias que choca el mundo. Ma non è una primitiva, ma se è un buon mestiere, coach, no? Ma non è una busca di danco con un attimo. Non è una busca di danco. Gente Frankrijk grande na amor man. Ja, Zlatan heb je gezien. Want je bent bij zo'n moment dat je toekomt, onze familie heeft een paar kakken, maar toekomt na doen. Ik denk dat op een manier dat we niet zeggen hoe het país te valoren. Het valor hoe je moet doen, papa, bent hier Frankrijk. Oké, het is een vrouw die moet doen. Ja, maar het is een vrouw die moet doen. Ja, maar het is een vrouw die moet doen. Ja, maar het is een vrouw die moet doen. Ja, maar het is een vrouw die moet doen. Ja, maar het is een vrouw die moet doen. Ja, es que me tiene problema con él. No sunchi escudo, no visa para team te botín pensar de baita botín de fue chiquito para después bobay otro team. No asiero, man. Hace papá español, me di a mi día me clac clac. Anda, o pico pasa si va. O pico pasa. Pasa algo que pasa, me se vai buscar un no se vai buscar. Pero quién? Pasa va, cara, bom Madrid, va, pasa que Madrid así, malo. Madrid, Leo. Madrid ainda tu su esperança de Kylian, a tu lado, Haaland vai, no que me lo mai Haaland focus completamente de punta que no. No. Mi gustavo así de aquí, dal blast. No me gusta nada, eso es cero. Maestro. Ay, no, es realidad, no te pido que es realidad. De realidad, da. Real. De realidad. ¿Cuándo pone por skill? Para mal, ¿no da? No soy director Scarpe, weón. No soy sincero. Non ti direi che lo scarpe, io ho chiesto 5 anni. Ma ti direi di prensa di un quartico di FF. Ma non puoi dire che vuoi sua. Ma un guy young delle case in da tanto, non mi sa di check. Ma ricordo grandi. Che non sei di prensa, no? No, non ti ricordavi? Tanto amo da andare in barica. Un uomo punto con il servizio. Che vuoi toro? Toro. Sembra sopra il sacco che non è un accorato, un capa. Però palasto. Tu sei pensi con Ajax, come con Ajax, ho pieno di arrabbiato con Ajax. Arrabbiato con Ajax. Tattinghe, arrabbiato con Ajax. Alcol acaba. Cioè, si tiene arrabbiato. Tu tieni nella bisame questa giornata molto yen. Azzù. Con questa giornata molto yen. A me può bisabbo, non è questa giornata molto yen. E ora non... Dico, papà, se non si trova via, chi vien chi lo trovavo... Cioè, non portate a tenere per tano. Però ok, ho pieno di questa grande comunità di deporte, a schibi così... Die kon net als macaco qua, ja, et cetera, et cetera, et cetera. Door het dan snap je er helemaal niks van. Si, maar met de wakker zin ik hier, met als macaco qua, ja, en zo. En dan kom je meer aan de televisie, jongen. Een moetje chiquier, maar meer allemaal naar je. Meer timber. De jambes liggen allemaal dan, man. Ken, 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 con il corso di che mi hanno detto e non è come non ti non ti un altro come mi si trova e mi si con e se non vai
Ajax, você precisa de turismo, e não vai para outro departamento. Qual você vai para Ajax? Esse é um domingo que não responde a Ajax, né? Mas ele funciona, tá? Sim, não, para mim, eu explico para você. Eu penso que você tem que ir com dinheiro com hambre. Você tem que destinar... That's not PR, ou helemaal niks para. Você tem que destinar para turismo, que man, e não vai para outro departamento. Mas eu não quero ir na Corsão, eu começo a explicar, eu não tenho que manter... Não, não te ajuda, meu irmão. Pena, não compreende. Se eu também te libera, não te ajuda. Se eu também te ajuda, porém... Sim, não, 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 se é passou já não já não sabe que me visa bom pero a se tá daí é bom o domingo se não é que tem Bayern pensa que papi um cono o que é que é isso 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 é Não, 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 Bimba den e mucha na wa in invertibo tempo vai hospital no bana ba una bien así que entre caso bairu ma guarda inverti e tempo inverti e tempo ku da mai radio ku televisión que con ahí que men inverti e tempo mas den se me ko radio me ko kens ga marca tem si yo ku ta clavado bana ba una ba na ba diz du na pari bala ku pari ke mi ta clavado ku bom esclavo de oi ora me sanda papi di baseball mi ta sinta Sim. De outfield, escute, você sabe. Mas papi, eu disse que o mercadeio de Remy, que você está? De Merca Culanda? Sim, de Eco e Atlanta. Certo. Merca Culanda, tem mestre, você net não tem turismo, não. Eu acho que, man, vai como uma amiga que chega? Pero, o bom é, vai a Timber of Whedon, ou o bom é, na rádio, a boa coisa, tem auto, escutando, mas bem, bem, bem. Ei, amo não tem, portanto, a bala não bita, a amo não tem uma bala. Portanto, vai comer o carro, a batalha, uma maneira para boiar o estadio. Te seita e motivo de a bala hospital, guarda, a bala hospital, a bala banda bom. Não, não, bai, não, entrega coro, mas não me terapia com a ano. Pero. Não, Boa Vista? Mi sa che non è ben visto, però non è differente cammino, non è una vista differente, altro organizzazione, altro camminata di mucce, non è male, come lo vuoi dire, tende, mucce non porta di osso, ma lo vuoi dire, hai la chance di mirare in torno, quando si nangu da bom bom, poi vai in stadio. Ma come perché non mi temi, però, chi cosa conosci? Lo mi reclamo, tu. No, è anche lo reclamo. No, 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 mi da bisogno, mi da bisogno, mi da bisogno. Ah, ma papà, se vuoi scucciarmi, bom, mi da bente hospital. No, pero no pensé que iba a ir radio. Sí, radio, no, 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 invertí el tiempo. No, pero no, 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 Romana, eu não sei qual é que você me na plate, ding, Danke por sostener nós. Uma temporada largo, de 5 programas, na edição não se vai. É uma que está cansada, que menino se vai com um vacância chiquito de Maggie. Não stay back, segundo dia de agosto. E. Não sei, não sei. Pediu ideia, mas para dar uma não sei como se vai vlog. Se vai para partir do vlog. Ok, tá. Romana, a mim e agosto. Bom? E só. Então, aqui, o Rengo de Albo, você vai dar uma. É, não, que dá suporte nos. E ti shirt na gaminda. Ehi! Algum pedido, Rudel Emanuel? Cioè, Rudel, quasi che da cansa, sì. Non si pare il pedido, Rudel, da Costa Gomez, vai che essa, metto con la sua gaminda. Ma che cazzo, se ne Ti ma sende. Cioè, da me, brutti, non stai, che non supporto, non stai, tu fai. Non ti brutti, mai. No, danke per supporto, danke per la scherpi, che da supporto, non santo. Giovanni Franca, primeiro piano, primeiro antiano,
Maneira botou um garibe fio e a botar buriba sideline. Boa queda turbo chama-me.